Ei! É minha vez. Aí, aí. Olha só que figura. Noite legal pra um passeio. Noite legal pra um passeio. Botou a roupa pra lavar? Tudo sujo, certo? Tudo sujo, certo? É, eu acho que esse cara aí não bate muito bem, não. Quero suas roupas. Eu quero elas. Agora. Vai se ferrar, otário. Você não vai precisar de roupa nenhuma. Eu estava esperando por você.